Oi, compartilha a tela. Não. Sabe compartilhar a tela? Não. Agora tá carregando, tá carregando. Tá, vai. Ô louco, Rosone. Que você tem a me dizer sobre aquele Rosone ali? Aperta. Aperta. Mas isso é hack. Olha, não é permitido hack aqui no servidor, então você vai ser banido. Tá bom, valeu aí.